Loqueta Music, os melhores lançamentos. É pra tocar no paredão. Pra quê? Pra quê? Que eu fui abrir o áudio dela no rolê. Que eu fui abrir o áudio dela no rolê. Prostituto vagabundo não vale nada. Te ligando e só chamada recusada. Você na rua e eu em casa, naquela tara, usando nada, não é ameaça. Hoje a gente larga. Quem quer largar não passa a noite acordada, na cama pelada, a noite é varada. Machuca, machuca. Ai, bebê! Vá! Tapa, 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 tapa varada. Tapa, tapa, tapa varada na raba. Abre a porta, coração! Vá! Ah, ah, MC Kanek, olha o novo. É o Rolezinho Sensação. É o Paulo Pires. Pra quê? Pra quê? Varada. Esperando pra esfregar a raba. Quem quer largar não passa a noite acordada, na cama pelada. A noite é varada. Esperando pra esfregar a raba. Não dorme não que eu tô chegando e vai. Tapa, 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 tapa varada. Tapa, tapa, tapa varada na raba. Machuca, machuca. Ai,